And now, on mat number two, the adult male black belt ultra heavy quarterfinal match. Representing Yamasaki Academy International, wearing the blue gi, Abraham Marte. Representing Czech man, wearing the white gi, Alexander Tran. Thank you.
Aí, é isso aí. Pesa pra cá. Aê, aê. Tira a perna, tira a perna, tira a perna. Bola. Tira a perna agora, tira a perna. Bola. Estica tudo, estica tudo. Vamos. Vamos lá! Não quero esse jogo dele, Asa. Eu queria cozinhar até o final. Desce a cabeça e faz o scroll pra trás, bichão. Perna! Isso! Antes! Fica com a mão aí, ó. Puxa! Vai, vai, vai levar. Ganha a bola, ganha a tua aula pra ela. Não fica muito pra frente não, bichão. Desce a cabeça. Faz um scroll agora pra trás, pra tirar a pegada Melissa da perna. Melissa Danforth, from Allianz, please report to the bullpen. Isso, joga o quadril na cara. Tenta ganhar a cabeça. Nigel Easton from Team Lloyd Urban, please report to the bullpen. Nossa, acho que ela tem que voltar. Tá muito em cima. É isso que tá dando pra ele toda hora. Tá perna esquerda. Pesadão, pesadão. Pesa. Vai no prazo. Pesa tudo. Letícia Ribeiro. Letícia Ribeiro. Please report to the bullpen. Nadia Maria from GF Team, please report to the bullpen. Fabiana Borges, please report to the bullpen. Shanti Abelha, please report to the bullpen. Carolyn Stevenson, please report to the bullpen. Letícia Segueto, please report to the bullpen.
porra! Parou, parou! É o santo, né? Vai, Zanda!